Aqui é a casca de bala na pegada. Pedro. Presinha só com ferro. Ah, meu Deus do céu. Obrigado, meu Deus. Um lugarzinho meio ruim aqui de fazer um vídeo, mas deu certo. Cuida, meu parceiro Vaguinho, que tá aqui comigo. Meu compadre Elcio. Cuida, Gemils. Cuida, Franco, meu filho. É nóis, viu? Um alô aí pra equipe Boneco Doido, viu? Pra toda a galera do Alto Rodrigues. Grupo Sob Pressão. Grupo Os Taboqueiros. Pra todos aí em geral, viu? Aí é casca de bala.